Oh, mani pe meu, oh, mani pe meu, oh, mani pe meu. Deite aí. Top. Ok? Top. Das galáxias, né? Melhor. Esse cliente aqui, ele, quando ele vem trabalhar, todo dia ele passa aqui pra tomar a vitamina dele de Guaraná com açaí. Eu só não vou filmar ele porque ele não gosta de ser filmado. Tá bom, só a mão dele com um copo já dá pra. O importante é a vitamina. Padma samba va, padma samba va, padma samba va, padma samba va, puna.